E nos 286 anos de Florianópolis, tivemos uma conversa com o prefeito Dário Berger, que fala do prazer de morar e administrar Florianópolis. ...286 anos de Florianópolis. Prefeito, que coisa mais linda, hein? Mais um aniversário. Mais uma vez a gente tá pertinho demais, né, amigo? Se tu diz... é uma paisagem feia essa que nós estamos observando aqui, né? Pô, realmente essa cidade é uma cidade diferente. Sim. Você entra nela e você percebe os seus encantos. Em todos os seus recantos. Se você vai para Itaguaçu, Bom Abrigo, Praia da Saudade, Praia do Meio, é um encanto. Se você for para Samba aqui, é outra coisa extraordinária. Se for para Lagoa da Conceição, nem se fala. Se for para Inglês, Jurerê, Canas Vieiras, e etc, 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 etc. Então, é um privilégio para uma pessoa como eu, que vim de Bom Retiro, de forma muito humilde, muito simples e tal. E fui rompendo barreiras e obstáculos, fui colocando tijolinho a tijolinho, fui passo a passo e consegui chegar por duas vezes consecutivas à Prefeitura de Florianópolis, o que me deixa cheio de orgulho, de honra. E aí eu posso te assegurar o seguinte, grande parte das alterações que tem hoje em Florianópolis foi feita na nossa administração. A saúde virou uma referência nacional e internacional. A educação, referência nacional e internacional. As obras de infraestrutura estão aí para todo mundo ver. Foram 4 elevados, a Avenida Beira-Mar Continental recentemente inaugurada, inauguramos agora o Parque de Coqueiros, a revitalização dos principais balneários. Não tem um lugar nessa cidade que não tenha um enfrentamento dos problemas pela nossa administração. Mas o mais importante que isso é o seguinte, não são as obras. Mais importante é o que vem da nossa consciência e do nosso coração. Tá feliz com esses 8 anos, prefeito? Eu tô feliz porque apesar das adversidades e das perseguições sistêmicas que se abateram sobre mim, eu acho que eu consegui superar e vencer. Isso me proporcionou um crescimento pessoal grande, porque a gente cresce na adversidade e na dificuldade. E ninguém tem mais o sentimento de dever cumprido do que eu, que mapeei Florianópolis em detalhes, com obras, com projetos, com programas, que ampliaram a nossa autoestima e aumentaram o nosso orgulho por essa maravilhosa cidade. O que o Dário, deixando a prefeitura, o que podemos esperar do Dário daqui para frente? Qual vai ser o teu novo caminho? Vocês podem esperar, assim, o sentimento do dever cumprido. Eu não posso prever o futuro, eu não tenho bola de cristal. Eu sempre vivo o presente, tentando fazer o melhor que eu posso, o melhor possível, para que isso possa projetar o futuro. O meu desejo é sair de onde eu passei. Como você sabe, eu fui prefeito em São José, município que eu tenho admiração e apreço. Por onde eu passei, o meu desejo é buscar o reconhecimento como administrador, como ser humano. Nada mais eu desejo que não seja isso. No mais, vou procurar cuidar da minha vida também, porque eu estou há 20 anos me dedicando ao setor público. E você não consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Não pode mais... agradar a todos, né, prefeito? Mas pelo menos eu acho que esses 8 anos aí deu para fazer bastante coisa, né? É evidente que a cidade não tem unanimidade, né? É uma cidade muito exigente. E muitas vezes a grande maioria da população perde para uma pequena minoria barulhenta, entendeu? Que são a minoria que atravancam o desenvolvimento. O meu desejo é de estabelecer uma nova regra, um novo conceito que possa garantir a sustentabilidade das futuras gerações que vêm por aí, dos meus filhos, dos meus netos e assim sucessivamente. Obrigado, prefeito. Obrigado. Eu que agradeço. Um abraço para vocês.
Não saia daí, no próximo bloco tem boletim Volvo Ocean Race aqui no Náutica e Companhia. Novidades, notícias, eventos do setor náutico, lanchas novas e seminovas, equipamentos para segurança e navegação. Náutica Mané Ferrari, confiabilidade e segurança com quem entende de mar.